Minuto Notícia está no ar. Projeto Criando Sons, da Secretaria de Cultura da Prefeitura de Erechim, dá uma palhinha para nós do que eles aprenderam em aula. Confira as imagens. Daniela, faz quanto tempo que tu toca flauta? Mais ou menos um ano e meio, assim, por aí. E por que tu resolveu tocar flauta? Porque eu gostava, daí eu tocava um pouco no colégio, só que era poucas músicas, porque era pouco tempo de aula. Daí eu decidi fazer ali do 25 e daí tô tocando. Que outro instrumento tu quer aprender a tocar? Violão e teclado, sim. Mas violão? Daí eu também já toco violino. E por que você quer aprender a tocar violão? Porque eu acho legal. Acho legal? É. Augusto, faz quanto tempo que tu tá aqui no projeto Criando Som? Mais ou menos um ano e meio, por aí. O que, que tu toca mesmo aqui? Flauta. Flauta? Também outro instrumento que tu queira aprender a tocar? Violão também. Eu fazia aula de violão.
Que música que tu mais gosta de tocar aqui? Essa aí, que tá tocando. Qual que é a música? Over the Rainbow. Minuto Notícia volta a qualquer momento com mais informações.